Bom dia, meu povo! O que é que eu tô fazendo com essas goiabas aqui? E aí, meu povo, tá tudo bem com vocês? Espero que sim. Se tá chegando agora, caiu de paraquedas, já convido a você a se inscrever, ativar o sininho para receber todas as receitas e todas as loucuras da Eva. E fiquem à vontade, tá, minha gente? O que é que eu vou fazer hoje? Eu peguei cinco goiabinhas bem maduras. Já fiz aqui um suco, por isso que o liquidificador ainda tá sujo do suco. E cortei aqui em pedacinhos. Vou usar meio litro de água e vou fazer um doce de goiaba no fogo a lenha. É, na lenha mesmo, porque eu tô viciada. Já tem uma panelada no fogo, já tem um arroz lá no fogo. Então, minha gente, bora lá. Eu vou colocar as goiabas e vou colocar meio litro de água. Aqui é cinco goiaba pequena. Não tirei a casca, só de algumas, né? Mas é porque a gente peneira, né, minha gente? Então, não tem muito a ver de tirar a casca, não, porque eu vou peneirar, tá bom? Para tirar a semente, né? Então vamos triturar aqui e vou mostrar aqui o passo a passo para vocês ficarem com água na boca. Já terminei de bater, minha gente. Olha como ficou bem grossinho, uma papinha. Agora vou peneirar para tirar a semente e vou adicionar aqui 500 gramas de açúcar cristal. Mas pode ser açúcar que você quiser, né? Quem manda no seu açúcar é você, né? Eu não. Bem, vou peneirar aqui a minha misturinha da goiaba, tá bem grossinho. E vou adicionar o açúcar e quando eu for mexer no fogo, eu levo vocês pra mexer comigo e também pra mostrar o ponto, né, minha gente? Oxi. Terminei aqui, minha gente. Vou mostrar pra vocês a consistência que ficou. Olha isso. Tipo um mingau. Mingau de goiaba, quem vai querer? Tá aqui, ó, bem peneirado, bem passadinho. Se você quiser adicionar uma xícara de 200 ml de água, se você quiser seu doce mais molinho, você adiciona. Se não, eu quero o meu mais durinho. Então, eu vou deixar nesse ponto aqui. Vou adicionar aqui, ó, meio quilo de açúcar cristal, que nem eu falei. E vamos mexer no fogo até chegar ao ponto. Prontinho, minha gente. Vou só organizar aqui o foguinho. Tá aqui o meu docinho, a panelinha do doce. Vamos botar no fogo, né? Aqui eu vou desmanchar o açúcar, que ainda tá aqui no fundo da panela, né? Ó, como vocês verem. Vou começar aqui a mexer só pra derreter. E vou deixar pegar fervura. Depois que pegar fervura, é que eu vou começar a mexer de vez em quando. De dois em dois, três em três minutos. Vou ficar até pertinho aqui, sentar com uma cadeira, colocar uma cadeira bem confortável. Para mexer o doce e ao mesmo tempo ir visitar os colegas, né? Minha gente, não se preocupem, eu sou muito fiel. Quem me conhece sabe o que eu estou dizendo. Mas está sendo muito difícil acompanhar, porque só 30 comentários que a gente deve ir por dia. Não mais que isso. Senão prejudica o nosso cantinho. Então, tenha paciência que eu vou com certeza. E você que é novo, pode aguardar que eu vou com certeza. Não se preocupem, tá bom? E se sentir à vontade, seja membro, aperte aí nessa palavrinha azul e entre com R$ 3 para ser membro, que vai me ajudar bastante. Não vai custar nada para você, só R$ 3, R$ 2,99. Então, vou deixar aqui ferver, vou consertar aqui o fogo, que tá meio apagado, que eu tirei essa panela agora. Fiz aqui um arrozinho, ó. Já passei o arrozinho. E a paneladinha já tá cozida. Fiz hoje, foi panelado. O cheiro tá muito gostoso. Tão servido, minha gente. Então é isso. Vou organizar aqui. Quando começar a mexer, ferver, eu mostro mais um cadinho a vocês. E mostro também no final. Finalizando esse doce, né? Claro, tem que mostrar. Então, para vocês que estão chegando e acham que eu não sou fiel, porque eu não estou indo nas carreiras, porque eu não tenho condições. E bem, minha gente, lembrando vocês, deixa o joinha, não deixa só o comentário não, porque tem quase 200 comentários nos vídeos, mas pouquíssimos joinha, não tem nem 100 joinha e tem quase 200 comentários. Então, não custa nada, tá com o dedo aí, é de graça, tá bom? Faça sempre pelo seu colega o que você quer que faça com você, tá certo? Então, até já. Ó, minha gente, já pegou fervura, já tá fervendo devagarinho aqui, ó. Não sei se dá pra ver. Mas fogo de lenha é assim mesmo, né? E a fumacinha, até a fumaça é cheirosa.
Ah, mas eu não tenho fogão a lenha. Como é que eu vou fazer meu doce no fogão? Oxe, no fogão a gás, ué. Só não faz se não quiser. Faz sim. Dois ingredientes para esse doce: açúcar e goiaba. A água é indispensável, né, minha gente? E aí você vai mexer até dar o ponto. É só isso o segredo. Carinho, tem que ter muito carinho. É o segredo especial, muito especial. Desse ponto pra cá, minha gente, tem que estar mexendo, porque senão derrama, viu? Tem que ficar mexendo mesmo. E haja abraço. Ah, mamãe Margarida aqui pra me ajudar, ó, quando o ventinho vem, a fumacinha, a escuminha desce. Olha, coisa legal. Ô, delícia, minha gente, o cheiro. Nham, nham. Tá sentindo aí? Tão tintinho no cheirinho. Ó, minha gente, que coisinha mais bonitinha, né? Pois é, vou mexer aqui até chegar perto do ponto. Quando chegar perto de dar o ponto, aí eu volto com vocês para mostrar, né? Aliás, vou mostrar o ponto que eu gosto. Aí cada um faz do jeito que quiser, né? Aqui já virou uma geleia. Aqui você já pode, se quiser, o geleia de goiaba. Deixa ferver mais um bocadinho. Aí quando tiver assim, ponto mole, bem liguentozinho, aí é a geleia. Mas eu gosto é do doce. Então, eu quero é doce. E até já, minha gente. Ó, minha gente, tá quase chegando no ponto. Tem gente que gosta nesse ponto aqui, ó. Esse ponto aqui tá bom. Mas pra mim não tá, não. Eu gosto bem durinho. Então, quando tiver mostrando os fundilhos da panela, que pra mim tá bom. Desceu muito. Mas é assim que eu gosto. Vai ficar no ponto. Aí o carro do ovo, minha gente. Quem quer ovo? Chegou no ponto, minha gente. Olha o fundilho da panela, ó. Dá pra ver? Esse aqui é o ponto que eu gosto, mostrando os fundilhos. Olha como diminuiu. Bem pouquinho. Mas isso aqui é só pra mim, bode velho, que meus meninos não gostam, não. É só pra me provar. Que eu tava desejando. Agora eu vou tirar aqui do fogo. Porque senão queima, né, minha gente? E o cheiro tá muito gostoso. Quando eu tiver bastante goiaba, vou fazer pra mim e pra mandar pra mais alguém. Ó, o fundilho lá, ó. É assim que é o ponto do meu doce de goiaba. Eu gosto assim. Agora eu vou despejar numa vasilha pra quando ele esfriar e já ficar durinho. Espero que vocês tenham gostado do meu doce de goiaba. Ó, minha gente. Muito gostoso, muito cheiroso. Eu vou já lamber a panela, claro, né? É por isso, é o propósito de tirar dessa vasilha aqui, é para lamber a panela. Me digam aí se vocês também são assim, se quando faz doce, ou se quando alguém fez doce aí, vocês gostam de rapar a panela. Eu amo demais. Então, beijo de luz no coração de vocês. Até a próxima, se Deus quiser. Beijo de luz, tchau, tchau.